Boa tarde, Sr. Mário Ramos. Muito boa tarde, Sr. Samuel. Bem-vindo à adega. Eu estou aqui a ver, tens aqui uma... Preparaste aqui um banquete e aqui um cenário. Está um espetáculo, eu não sei, acho que... Isto foi tudo muito provisório. Muito provisório, mas é tudo. Aquele provisório que eu acho que se calhar tenho de ligar alguém para... Se calhar já não consigo ir jantar a seguir. Esse é o meu grande problema agora, seguinte, porque eu comprometi-me com o jantar. Então, mas... Uma pessoa que anda-me a convidar para jantar já há algum tempo, e eu hoje disse-lhe, está bem, eu vou jantar com vocês. É um jantar que vai vir à ceia. E agora, depois de um banquete destes, não vai ser fácil. Então, mas, fazer a gestão após disso. Explica-me lá, isto é uma ideia que eu tenho... Tu tens uma diferença versus as outras pessoas com quem eu já estive a conversar. É que eu comecei no primeiro episódio e falei com a Joana, que é uma pessoa que eu conheço extremamente bem. Depois assim falei com o Fernando Jorge, que é uma pessoa que eu conheço um bocadinho menos bem. E agora estou aqui contigo, sendo que tu és uma pessoa que eu ouço umas histórias, conheço pouco, mas há algumas coisas que... na tua maneira de ser que me identifico. Acho que é um bocadinho por aí, daí que surgiu a vontade também desta conversa e também de ir sim, aqui. Sim, porque não é uma entrevista, não é? Não é uma entrevista, porque é assim, tal e qual. Ainda bem que não é, porque se for o caso eu fico mais preocupado. Não, porque a questão assim, é... Podemos falar de N coisas, mas... A questão é, e acho que isso torna a coisa mais interessante, espero eu, para os dois lados. Que é, se eu estiver a fazer uma entrevista, está simplesmente a debitar coisas. Eu, assim como eu te vou fazer algumas questões, algumas curiosidades, umas se calhar são verdade, outras se calhar estou enganado, tu podes fazer o inverso. No fundo, eu vou estar a falar de uma visão que eu tenho sobre ti, tu vais-me corrigindo, e tu se calhar também tens uma visão... Ou não, porque isso cada pessoa tem o direito de ter a visão que quer e ver da forma que quer, claro. Seja quem for... Mas pronto, então eu vou-te dizer formas... o que é que eu me identifico contigo ou o que é que me deixa curioso em ti. Eu sou uma pessoa que sou um bocadinho insatisfeita, no sentido que me chateia aquela coisa de então o que é que vamos fazer? Epá, vamos fazer igual. E às vezes arrisco fazer diferente, algumas vezes sou um bocadinho criticado por isso, umas vezes dou-me pior, outras vezes dou-me melhor. E neste no fazer, mas eu acho que nesse risco e nesse fazer diferente é que às vezes surgem coisas engraçadas. Opa, e eu assisti a algumas coisas tuas que pensei assim, epá, eu alinhado com o Marinho a fazer isto dava um espetáculo. É o tipo de pessoa que eu sei que se algumas das ideias malucas que eu tenho metesse para fora, tu dizias logo, bora. E acho que acontecia vice-versa. E as que eu conheço são eventualmente mais recentes, mas imagina alguma que tenhas sobre o teu passado. Para enquadrar as pessoas e assim como kick-off, como início de conversa. Houve uma coisa que tu fizeste, eu acho que tem 2 anos, ou coisa que o valha, ali no Largo de Santo António, que eu vi aquilo, e disse assim, epá... Se calhar tem mais já. Já tem mais. Eu posso ver. Podes ter feito mais que uma vez. Posso ratificar isso no Facebook, sabe? A questão é... Já sei o que é que estás a falar. Tu decidiste. As associações locais, as coisas locais que acontecem, muitas delas são feitas para fazer face a dificuldades financeiras, para ajudar uma associação, e tem-se a tendência de ir fazer uma angariação, ou são umas rifas, ou não sei o quê, coisas que no fundo estão standard, já vêm de anos anteriores. E isso eu também o faço no escotismo, já fiz noutras coisas, e tem um fundamento que pode ser importante e envolve a comunidade a trabalhar. Espera lá, deixa-me dizer uma coisa. Então, isso que foi feito, ou que estás a falar... Já lá vou. A questão é, isso é tudo muito verdade, isso pode-nos preencher, e no caso das associações pode dar uma ajuda e pode ter uma formação aos miúdos importante, no fundo, para trabalharem, para alcançarem algo, mas eu gosto do outro lado, que é, vamos fazer uma coisa só porque nos dá prazer fazer. Ou seja, a questão monetária não é a primeira, no teu caso, nem sequer estava em cima da mesa. Tu decidiste, porque te apeteceu, assar castanhas no Largo de Santo António, meteste um chapelinho de olá, salvo erro. Torrié, salvo erro. Torrié, pronto. É? Levaste um assador,
Pá, e convidaste quem passava a comer uma castanhada, pá, e a conversar um bocadinho contigo, que no fundo foi um bocadinho o que me levou à ideia de fazer este conceito aqui, que é as pessoas conversarem sem estarem preocupadas se é mais à esquerda, se é mais à direita, sem ninguém te encomendar um produto. Pá, aquilo é uma ideia, Samuel, aquilo é uma ideia de um louco, de alguém. Então, mas os génios e a loucura andam lá do lado. Era uma daquelas coisas que vês o São Martinho e vês em todo lado se achas castanhas e algapé, as adegas e não sei o quê. E tradicionalmente, antigamente, fazia-se isso, fazia-se os magustos, nos escuteiros, por exemplo, porque eu também fui escuteiro, não é? Fazia-se os margustos e fazia-se essas tradições que sim, possivelmente se devem continuar a fazer, mas como não estou por dentro, não sei ao certo. E ali a ideia era realmente assar castanhas para o pessoal e dar-lhes a provar estas coisas, os abafados que são produzidos aqui e os portos e as algapés e tal. E isso foi a ideia, mas realmente a falta de tempo depois e eu não poder me comprometer em cá estar nessa altura sempre é um bocado difícil de manter, porque estava lá uma pessoa, o Tijuquim, para mim, eu gosto muito dele, eu iniciei a trabalhar lá fora com ele e ele estava ali, já está reformado, estava ali, Tijuquim, vamos aqui fazer isto, bom, vou-te ajudar. Logo pronto, ficou-se logo para ajudar e para estar ali comigo um bocado. Não sentes que faz mais... no fundo é assim, é isso que nós levamos daqui, é as amizades, as conversas, e isso já percebemos e já vamos falar um bocadinho mais disso. Tu gostas muito deste redor da mesa, do petisco, das bebidas, etc. Não sentes que faz falta um bocadinho mais estes convívios e estas coisas terra a terra, ser uma preocupação profissionalizada? As pessoas, ultimamente, os últimos anos afastaram-se muitas uns dos outros. Eu digo isto porque nós, a minha geração, éramos bastante unidos, havia um centro, um café que se juntávamos sempre muito, que era o Café Convívio, e que se conseguíamos juntar ali sempre café muita convívio, gente. Café Convívio, que agora é a farmácia. Correto. Que agora acaba por ter muitas pessoas na mesma, mas não pelo mesmo sentido. No fundo, são, é uma faixa etária parecida com a vai na mesma, só que envelheceram. Não, exatamente. Portanto, e juntávamos-se ali e havia ali um convívio bastante grande e depois, claro, uns casaram-se, outros divorciaram-se, outros separados, no meio disto tudo. Mas houve um afastamento regular dentro de... Epá, e as vidas profissionais, cada um tem a sua vida profissional, afastam-se ou obrigatoriamente afastam-se um bocado uns dos outros e depois acabamos por, realmente, a vida profissional ocupa-nos muito tempo. E chega uma certa e determinada altura que nós ficamos, de tal maneira, se fores empregado, um patrão fica possuído para ter mais e querer mais e não sei quantos, e o empregado, o patrão exige do empregado... esse tal possuimento também, portanto, e acabamos por deixar de ter tempo. A certa determinada altura temos algum tempo para fazer as coisas e depois começamos a querer fazer mais e temos mais responsabilidades e temos mais, e o tempo vai-se embora. Acontece comigo hoje em dia isso e muito e pá, e ocupa muito tempo a minha vida profissional e eu venho, às vezes as pessoas veem-me aqui e pensam, está aqui 8 dias ou 15 dias, mal elas sabem o que eu tenho para fazer. Mas pronto, como vêm na rua, está cá, não faz nada. Olha, vais-me fazer um favor, tira o micro debaixo do cascol e pendura no cascol, só porque quando tu te mexes, está só a ouvir o ruído do cascol. Podes pendurar no cascol. Ah, espera, que falta aqui já. Perdeste a borrachinha. Sem a borrachinha isso não se pode nada. Não. Mas eu arranjo. Depende da situação, é? Exato. Para ela aí. Podes ter o cascol na mesma ou tirares como quiseres. Era só porque estava debaixo e estava-se a ouvir um bocadinho. Só estás aí com uma conversa tão sábia. Bom. Vou-te chegar um pouco mais coisas. Portanto, a minha ideia. Mete aqui abaixo, aqui. Está muito perto a voz. Mete no meio. Não? Ou isso, pronto. Ok. A minha ideia. Sim.
A minha ideia era mesmo comprar um carrinho daqueles Das castanhas. das castanhas, daquela motinha do rei e tal. Eu adorava ter isso. Epá, e uma vez procurei isso em Lisboa, mas foi quando alteraram a lei daquilo, porque havia uns carrinhos que foram substituídos pelo inox. Foi Sim. obrigatório, acho que até houve uns subsídios de camarários, etc., por causa de algumas exigências da ASAI ou qualquer coisa assim. Pá, eu tentei procurar aquilo na altura, mas já foi um pouco tarde porque esses carrinhos antigos valiam o dinheiro para fazer a troca. Ah, ok. Então, coisa. Epá, e esses novos, pá, realmente para fazer aquilo por uma brincadeira uma vez por ano, ou duas ou três vezes que se faça, eram um bocado dispendiosos, porque isto. Tinhas de pedir um apoio à junta de freguesia, era uma coisa para promover aqui Sim, mas a depois não posso comunidade. estar ali a tempo inteiro e dizer, estou-me a apoiar-vos, estou-te a apoiar, e, quer dizer, mas é sempre uma ideia. Tinhas de É garantir sempre uma vez por ano, o contrato era esse, ofereciam-te a máquina e tu uma vez por ano saías à rua a oferecer castanhas. Epá, aquilo correu lindamente. Eu sei que tivemos pessoas da Lornã que viram, porque eu publiquei aquilo no Facebook, vieram pessoas da Lornã ali, amigos, Sim. Sim. pessoal conhecido que acabou por vir, epá, não é uma castanha, um copo de aguapé, um abafadinho e tal. E passámos ali um bocadinho de giro. Claro que houve pouca, a informação foi dada na altura porque eu preparei aquilo como isto aqui, agora, foi, bora. Tal, foi a tarde para o fumeiro e depois estava lá o Tchiquinho a ajudar-me, tá bem, mano, eu ajudo e tal. Epá, Mas sabes que eu foi formidável como essa ainda por parte. cima, e pronto, eu achava que a conversa ia por aí, lá está, sem te conhecer muito bem, achava que a coisa fluía por aí, e realmente a linha de pensamento é parecida, e cada vez esse tipo de coisas me dá mais prazer, e pela mesma questão, é que a vida profissional ocupa-nos, a malta pergunta, ah, porque é que deixaram de fazer vídeos da festa? Pá, deixámos de fazer vídeos da festa, porque deixámos de ter tempo para os fazer, embora tenha muitas saudades de os fazer e de me divertir, porque aquilo de facto divertia-nos enquanto fazíamos aquilo. Mas a vida profissional, ainda por cima trabalho na área de organização de eventos. O que eu sinto mais falta é de eventos que não tenha o lado, que não tenham o mesmo tipo de obrigação do lado profissional, ou seja, que sejam descomprometidos. E o evento Um que me. pouco loucos. É aí que eu vou chegar. O evento que me tem dado mais prazer fazer em Campelos, porque a festa, por exemplo, que é uma paixão que eu tenho, ganha uma dimensão que leva a um desgaste muito grande. Mas o evento onde eu tenho prazer sem ter quase desgaste nenhum e que vejo a população a divertir-se a fazer e que eu sinto, ok, eu estou-me a divertir, as pessoas estão a divertir-se e ninguém está preocupado em cobrar que vem o artista tal, etc. Tem sido a corrida mais louca, por causa de estás a falar Ah, do louco. E do louco. vou-te explicar porque é que surgiu a ideia da corrida mais louca. Porque é parecido com isso que tu estavas a falar, foi. Nós fazíamos as angariações de fundos dos escuteiros e um chefe me trouxe para cá a ideia de fazer carros rolamentos. Pá, e houve um ano que depois esse chefe deixou de fazer, passou para a secção onde eu estava. Houve um ano que aquilo me calhou e eu fiz um bocadinho mais de divulgação e de repente telefonam-me uns gajos de Alenquer a dizer assim: nós, então, como é que é aí a vossa descida? Não sei o quê. Nós temos 10 carros que costumam ir ao Campeonato Nacional. Para irem aí, eu disse assim, oh, e eu que fiz uma coisa que nunca costumo fazer, que é eu tentei mandar as pessoas embora. Porque nós não temos propriamente condições para fazer uma corrida de carros de rolamento. Porque eles dizem, então, mas a vossa pista tem o quê? 700, 800 metros? Eu disse, não, 200, que era aquela retinha ali em frente ao Ermínio, estás a Sim, ver? sim, sim. O rato e o Ermínio, que dá para Descida, a praça. pronto, Exato, para essa. descer. De 200 metros, eu dizer, é pá, se calhar é melhor, mas eles lá quiseram vir na mesma e vieram. E o que é que aconteceu quando eles vieram? De um lado tinhas o Baltazar, o Chegou lá do Edilberto e não sei o quê, aquela malta que no fundo era o que me dava prazer ver Amigo, aquilo. eu daqui nada mostro umas fotografias dela, que eu fui dar com o baú ontem, dessa gente. Sim. Eu vou-te mostrar umas fotografias daqui nada. E então, eles não, não, quando nesse ano, foi durante o evento, que ele começou a corrida e de repente começou essa malta do Campeonato Nacional a dizer: é, isto tiraram mal o tempo e não sei o quê. Epá, o Baltazar e os outros da terra estavam-se bem a cagar, era para o tempo, queriam era beber uns copos e curtir e rir-se uns com os outros e ter a malta toda Eu ali. patrocinei essa descida com 10 litros de abafado. Pronto, e então, Essa prova. e o que se passa ali é que de repente aquilo, em vez de me estar a dar
para além de ter a questão da angariação de fundos, mas estava a ser chato, não estava a ser prazeroso. Tens de fazer aí a troca, se não enche a aguardente, vai para fora. Sim, estamos a produzir aguardente durante esta emissão. E então eu disse sim, epá, isto acabou, para o ano vamos fazer isto tudo diferente. Isto durante a prova, antes da prova acabar. Eu disse aos miúdos que estavam comigo dos escuteiros, para o ano vamos fazer uma corrida sem regras. Porque eu quero é que as pessoas da Terra se venham aqui divertir e bebem uma cerveja e isto dá dinheiro na mesma, não quero cá o pessoal a discutir, porque a gente não tem condições para um campeonato nacional nem nada. Epá, é tipo um da Red Bull. E então no ano seguinte lançámos aquele da corrida mais louca, passou de corrida de carros regulamentos a corrida mais louca, e as mudanças foram tão significativas como as regras eram minimizadas. O carro mais original, os pilotos é que votavam. Desapareceu de cima de nós a responsabilidade. A responsabilidade da votação. E depois havia um prémio do público, para o público ganhar, tinha de comprar cerveja e dava-lhes... Ou seja, eu vendia, eu não vendia votos às pessoas. Sim, portanto, sim, eu maximizava a venda, as pessoas divertiam-se, depois eles desafiavam-se uns aos outros a comprar votos. A única prova... Eu participei, claro. Exatamente. Claro que participei, no mínimo, a comprar as cervejas e a beber algumas também. Não, tu também. Lá o teu filho... O João também participou, mas não foi com carro... construído por nós, foi na altura, foi um carro construído com um outro concorrente que depois cedeu o carro, portanto, ao João também para brincar, porque foi o Pedro Matias que levava o filho, o Lucas, e depois na altura disse, então está bem, isto dá para um e dá para o outro, e eles divertem-se um bocadinho, porque realmente a coisa... Lá está, e foi essa situação que foi. Não é essa preocupação. E o que eu senti verdadeiramente no fim do primeiro ano, para já, eu tive gente, podes não ter a noção, mas quando aquilo foi publicado, as pessoas deviam achar, como fez aquele cartaz, que a imagem do Jackass e os carrinhos, houve pessoal que pensava que aquilo devia ser um evento gigante. Eu tive, isto é pura das verdades, ligou-me uma repórter de Lisboa a perguntar como é que podia ter acreditação para vir cá fotografar a corrida mais louca. Sim, mas tu também, quando fizeste a promoção do evento, promoveste em grande, assim, bombástico, uma coisa que não existia, de repente uma corrida mais louca, foi bombástico, mas, não é? Mas o objetivo principal, esse microfone está-me a incomodar. Tu vais pôr o microfone aqui, já. Não, pode ser assim mais abaixo, não tem problema. Espetáculo, pronto, para deixarmos de ouvir aí o mexe-mexe. O mais incrível é que a principal razão daquele ter virado assim foi eu não queria ter a pressão das pessoas e queria ter toda a gente a divertir-se. E foi isso que eu senti. A pessoal da Terra toda a rir-se, depois o Baltazar caiu a descer, depois não sei o quê, depois, epá, e pronto, e é aquele evento. Sim, mas o Baltazar cair acho que já é típico. Já é tradicional nessas corridas, porque não caiu só numa. Certo. Faz no dia que ele concorrer e que não caia, já não é a mesma coisa. Já a corrida não tem o mesmo... O que eu estou aqui a querer chegar... o mesmo impacto, não é? Esse evento especificamente é um evento onde consegui um equilíbrio entre dar algum retorno financeiro para os escuteiros, não dar um mega trabalho a preparar, e ver toda a gente com um sorriso de não, de orelha, vou-te orelha. Dizer, foi um dos, são dos melhores exemplos, dos melhores eventos que vocês conseguiram, realmente, no meu sentido de ver, conseguiram fazer, e que têm mais sucesso e a nível futuro também. Opa, a nível futuro também. Eu acho que têm todas as condições para ser mesmo um evento, e é claro que não vai chegar ao nível nacional, mas a nível regional já mete algum impacto, porque conseguiste juntar pessoas de Vilar, Cadaval, Vermelha. Eu conheci e convivi com algumas pessoas. Alguns são dos esteiros e vêm por aí, percebes? E, talvez também, mas qualquer das formas, esse evento está a trazer, está a atrair bastante as pessoas de outras localidades. Eu tinha uma proposta em cima da mesa, mas que às vezes é quando os eventos às vezes crescem, perdem aquele, porque o que eu gosto, lá está, eu adoro ver o Baltazar, o Edilberto e não sei o quê, adoro ver essa trupeta que vai ali para se rir um bocado, depois aquela malta dos casais, brincar, da Sunny, Sunny Clima e não sei o quê, vão ali mesmo. Aliás, vamos ver. Quase todos os participantes vêm nesse sentido, participar pela cambardagem, pela brincadeira que Exatamente. Existe e pelo bom senso que é a corrida e pelo nome da corrida. E sabes que eu vejo a pelo nome, que faz impacto. Às vezes é problemático.
quando tu cresces as coisas, porque podes perder essa, sim, sem dúvida, essa essência. Sem dúvida nenhuma, porque ao crescer, isto é como tu quando cresces na indústria, queres mais produção, queres mais isto, queres mais aquilo, vais exigir muito mais de tudo. Portanto, se tu ao organizares o evento maior ou com muito mais público, o público não será isso, mas vá lá, mais restrições, mais leis, mais, e isso vai haver críticas, vai haver não sei o quê. Portanto, isto é uma coisa caseira, isto é como fazer um vinho industrial ou um vinho caseiro. Um faz de uva e o outro, não se esqueças que da uva também se faz vinho. Olha, podíamos antes, peço desculpa. Diz, sem problema. Eu ia pedir uma ajuda ali. Ah, aquele pois, amigo. Temos, hoje passa-me aí uma tacinha dessas, faz favor. Hoje temos produção, não é? Passa-me uma tacinha dessas, está aí dentro dessa casa. Por favor. Pronto, falei agora aqui um bocadinho de um. De um evento que eu tive associado ao seu início. Gostei muito dessa. Lá direito, uma tacinha. Não, a tacinha. Essa vem depois. A tacinha de cobre. Yeah. E agora? Agora. Então agora, agora aliás... O Steven, estás de serviço. Desliga lá o telemóvel. Aqui. Que é o nome? É o que é que lá está escrito? Normal. Posso atender? Então, olha, o que é que queres que eu te diga? Não, esta já vai. Pronto. Esta já vai. Desculpem lá esta interrupção, não tem problema nenhum. Samuel, por favor, sim, estás aí perto. Como já falámos das castanhas e do, sim, abafado, e isto faz parte do São Martinho. Ok. E o São Martinho, a tradição é o quê? Quando se fala no São Martinho, fala-se em comer castanhas e ter água a pé. Provar o vinho novo. Ah, o vinho novo. O vinho novo. Ou seja, alguns antigos diziam, ver se o prego já vai ao fumo. Epá, o vinho está bom. Aquilo até fazia diarreia e tal. O gajo bebia e tal. Ah, o prego já vai ao fumo. Está bom. Estás-me a dizer que eu vou beber e vou ficar com diarreia. Nunca se sabe. Pode acontecer. Meu caro, faz favor. Então qual é que... Aí no de cima, aí no... Epá, vê se eu não mando aqui nada abaixo. Aqui... E agora tens de mudar o teu. Ora, aí está. Barman, a sua tacinha, onde é que ela anda? Passa para cá que tens de passar uma ali para o, porque isto é assim, nosso suporte. Se eu ficar com diarreia, não fico sozinho. Pois, o mal nunca vai ser. Eu vou-te explicar uma coisa que vai ser no outro dia, que vai a uma adega, a torneira roda sempre para a direita, para abrir e para fechar. Ah, tem um sentido de rodagem. Ok, muito obrigado. Mas vou ver, eu estou um bocado esquecido, mas vamos lá ver. Portanto, sempre no mesmo sentido, deve rodar sempre no mesmo então, sentido. Então, por causa destas ideias malucas e também para saber um bocadinho sobre ti, como imagino que a ideia da castanha e da água-pé não tenha sido uma ideia virgem, imagino que na tua... Olha, mas... Na saúde. Um brinde de saúde. Primeiro, ver se realmente aprovas... A coisa não. Olha lá. Sabes que... Deixa-se beber. É, deixa-se beber. Eu gosto de coisinhas docinhas. Também já percebi que tu é esse o caminho que levas mais vezes, até por coisas que já foste oferecendo para a festa e etc. Sim, eu faço um pouco de vinho também, mas o vinho que faço normalmente é para fazer isto que está aqui a sair atrás. É para queimar. Porquê? Porque preciso de aguardente para poder fazer os vinhos... Doces ou o vinho do Porto ou abafado. Esclarece-me lá, de onde é que surgiu esta paixão? Pá, o vinho do Porto, isto é uma história muito antiga que eu vou-te contar. Só aqui um bocadinho para a gente não levar muito tempo, porque realmente o tempo passa. E eu preciso fazer aqui uma coisa. Tenho que tirar esta algarve. Peço desculpa. Já não tens recipiente que vede. É isso, está a correr. E agora eu depois volto a queimar, que ela não vai ficar... Mas podes falar enquanto fazes isso. Ela não vai ficar boa, porque tem estado a correr a que tem mais grau e a que tem menos. Portanto, está toda misturada. Eu depois volto a queimar e ela fica boa.
Eu até posso dar aqui uma dica já como é que isto se faz. Olha, temos ali uma boa. Só para perceber aqui no instante qual é o grau que ela está a sair. Olha, temos aqui um litro dela com 70 graus. Porra. Portanto, temos um álcool desinfetante. Ótimo. Se nós voltarmos a queimar, que é assim, já agora estamos a falar, esta é de 40 litros, faz a primeira queima. Depois, quando eu quero fazer um aguardente mais forte, utilizo aquela mais pequena, menos quantidade, já temos... Mas isso é para beber ou é para servir de álcool desinfetante? Faz de uma coisa e de outra. A beber, ou seja, ela para conservar, para fazer o abafado, ou vindo do Porto, eu requer que ela tenha mais ou menos 75 graus. Eu gosto entre os 70, mínimo 70, dos 70 para cima. Eu gosto de 75, 80. Um bocadinho menos quantidade, mas mais forte. Portanto, uma aguardente vinícola. Estamos a queimar vinho. Sim. E um bocadinho de borra também. Portanto, está a ser misturado para agora. Então, mas ias contar como é que surgiu esta... Como é que foi o início desta... Deste gosto pela... Epá, isto vem dar muito... Começaste por gostar de beber ou começaste por gostar claro, de fazer? Claro, primeiro é essa parte. Primeiro é essa parte. Não, é assim, até que... Não sei se será bem primeiro essa parte, até porque eu ajudei o meu pai a fazer vinhos desde pequeno, desde os 5, 6, 7 anos. O meu pai fazia vinho, tem lagar, tinha essas coisas todas, depósitos de vinho e fazia muito vinho. Tinha muitas vinhas e fazia vinho e depois vendia o vinho após isso. Após essa situação, ajudei algumas pessoas também na região, com o padre do meu pai, Casimir Jorge, que era uma pessoa do Casalinho das Oliveiras, que fazia muito vinho também. Trabalhei muito com ele a preparar as vinhas, a ajudar a preparar... Mas aí já tinha uma via profissional? Ou seja, profissional não. No sentido, tu eras contratado para ir lá fazer uns sim, dias. Sim, exato. Portanto, ia lá fazer uns dias e ia ganhar as horas, jornada, exatamente, sem dúvida nenhuma. E ia fazer esse trabalho e pá, e claro, desde da poda, a poda que não fiquei tão experiente nisso, porque era muito jovem, mas acompanhava, pois desde cortar as que chamava-se, pá... Não me recordo agora, assim não veio, porque já veio o nome, era cortar as pequenas coisas que ficavam nas vites, a gente ia lá cortar aquilo, que era para depois poder empar. E depois ias pisar? Não, isto estamos a falar um bocadinho antes, nesta altura, por exemplo, sim. A altura de poda, tá bem, sim, depois vem o empar, que na altura faziam um arco, hoje em dia essa técnica já não se usa tanto, é o olho, ou não sei como é que é a técnica que eles chamam, portanto é recortada, é ficar à vara. Uhum. Antigamente deixava-se a vara do vinho e depois fazia um arco, dava-se um nó e utilizávamos junca. A junca, que era o produto para atar, hoje já não se usa também a junca, já há uns cordões de borracha, meios elásticos, depois que se rebentam, que se parte, que não fica. E depois daqui a uns anos querem voltar a usar a junca porque é mais amigo do ambiente. E sem dúvida nenhuma que deixou-se produzir isso e nós éramos uma zona de bastante produção de junca, os nossos vales ali na Amieira, coisas assim do estilo. Desculpa. Ai! Está complicado. Doutor? Sim, sim. Seu Eugénio. As batatas estão cozidas. Olha, eu estou um bocadinho demorado, só para as sete e pouco, está bem? Só para as sete e pouco? É. Caraca. Não consigo antes. Está bem? Disseste 6 horas. É pá, disse. Tive aqui um imprevisto, uma coisa terrível, já te conto. Já vais ver. A gente demora-se depois, a gente acaba à 1 da manhã. Ok. Está bem? Vai. Até já, um abraço, até já, obrigado. Isto assim é que assim as pessoas veem que não estavas a mentir, a gente está mesmo aqui, mas tu estás com a hora marcada para ir para... Já viste bem como é que é? E uma especialidade que é raclette. Ok. Raclette suíço, portanto. E então essa fase, depois já o tratamento da vinha durante esse tempo todo, até
março, abril, começa a florir, começa a levar as suas previsões, tem que ser roçada junto ao pé, tem que ser cavada, portanto, isto era o processo antigo de se tratar, ainda hoje se trata, a pequena vinha que eles têm atrás, também se trata mais ou menos dessa forma tradicional. Houve um lado que foi para o teu pai, depois outro lado que foi coisas que tu foste fazer. Sim, portanto, e depois houve uns anos que isto parou e eu depois, com pouca uva que tinha, fiz questão de fazer, em vez de deixar estragar, fazer qualquer coisa. Exatamente. E foi aí que o meu pai entrou outra vez, sempre o meu braço direito, logicamente, e a ajudar-me a fazer essas coisas. E eu faço isto para aí há 15 anos, 15 a 16 anos, tenho vinhos de 15 a 16 anos em stock, algumas garrafas, poucas, mas de cada ano faço questão de ter uma. Ok. E tenho tido assim um... Sabes que isto é, acho isto uma coisa muito engraçada, porque no fundo, apesar de teres sentido seguir a tua vida profissional e teres a tua ocupação, tens um hobby, digamos assim, que mantiveste e que ainda por cima tem um lado muito bom, que é, há uma altura do ano pelo menos, que te faz estar com os teus, neste caso com o teu pai, que faz o teu pai sentir-se ativo, faz a ti sentir-se ativo com uma paixão comum. E isso é uma coisa que às vezes vai deixando de existir ao longo dos anos, entre pai e filho, um gosto. Alguns é o futebol, que tu também tens uma paixão por futebol, não sei se o teu pai também... Não, o meu pai nunca ligou ao futebol. Mas pronto, mas pelo menos sentam-se à mesa e o vinho... O meu pai às vezes até dizia que era do Sporting para me enervar. E conseguia? Conseguia. Bom, mas hoje não, hoje em dia não. Outros tempos atrás talvez me fizesse um bocadinho mais impressão. Mas hoje em dia não, completamente. Aliás, e acho que todos nós campelenses temos um bocado no sangue o futebol. Porque o nosso clube campelense já foi um grande clube, né? Não deixa de nascer na mesma, continua a ser, talvez até maior agora que o que foi anteriormente, mas a proporção do futebol que se vivia há 20 anos atrás, quando nós falávamos de um derby Campeões Cabeça Gorda, era uma rivalidade, uma coisa isso extraordinária. Isso era uma coisa que eu podia perguntar, porque eu só ouvi falar. Eu vivi isso há alguns tempos. Eu contaram-me histórias, porque antes havia muita a questão dessa disputa. Campelos, e corrijo-me se eu estiver enganado, era conhecido como a terra dos índios? Não, eu não diria isso. Aliás... alguém me contou isto por causa das rivalidades. Havia aqui uns quantos, assim, um bocadinho mais... viviam mais o futebol, aliás, nessa altura vivíamos muito. As mulheres também, as mulheres viviam mais o futebol do que vivem hoje. Ok. E iam ao Campo das Flores. Mas sabes que este grupo agora este grupo que está agora na direção, que está mais só que as camadas jovens... Não vou parar isto, é por causa disto, não ocupa mais espaço. E eu fui ali durante uns treinos umas vezes e achei graça a ver lá mães preocupadas em estar atrás do bar a vender e não sei o quê, ou seja, não eram muitas, mas sentia alguma dessa... Não, mas isso é mães a tentarem ajudar a coletividade. Sim. E a própria instituição para que não se termine. Sim. Porque isto faz falta para todos. Isto junta muita gente ali, os miúdos gostam de jogar futebol, o meu não, o meu quer é computadores, informática, não quer camarada. E natação, informática e o resto dispensa. Sentes alguma mágoa nisso? Sinto. Eu tentei o pôr ali no futebol. Tive lá ele e um mês. Epá, mas ao final do mês tive que o tirar. Porque ele não fazia nada daquilo que o treinador mandava. Mas sabes que com que ele estava-se a borrifar completamente. Mas com que idade é que o puseste lá? Epá, ele foi bastante jovem. Eu quis o pôr logo ali, com a idade dos outros, que ele ia para a escola, vá, os outros vão e ele vai também e tal, vou inscrevê-lo. Mas o gajo nunca quis nada. Sabes que eu pus o meu e foi no primeiro ano, ele lá foi, andava lá mais a brincar, lá está a rebolar porque ele era novinho, mais a rebolar pelo chão e não sei o quê, queria brincar, acho que faz parte. Depois começou a estar frio e a chover, junta-se a fome à vontade de comer. A mãe não gosta nada de futebol. E dizia, eu não vou pô-lo, só quando tu estiveres cá. E eu trabalhei em Lisboa, ele começou a não ir uma vez, Lá saiu. No segundo, ou depois esteve no hip-hop um ano, no terceiro ano voltou para lá, não fez a época, porque começou a época, ao fim de pouco tempo, foi uma visita de estudo, caiu na escola, com o amigo empurrou, partiu o braço, teve não sei quanto tempo sem ir. Um dia que ele tinha o braço bom, e fomos ali fazer uma filmagem para o...
lá para os vídeos dele. Ele vestiu o equipamento para lá ir, já tinha o braço bom e não sei o quê. Pá, chegámos ao campo, ele foi para uma baliza, eu dou um chute numa bola, aquilo não estava ao campo a ser usado, bate no ferro, sai uma vez, pica-lhe o braço, incha-lhe o braço todo. Que digo assim, eu digo assim, espera aí, ó filho. Ficou vacinado. Tu não és feito para futebol, cada vez que vens cá, acontece um ano entras, primeiro é o frio, depois partes o braço, não podes ir aos treinos, agora voltas, és picado uma abelha. O João foi uma coisa assim do estilo também, porque ele já não ligava muito a futebol, e depois na escola mandaram lá uma bicarada numa bola, bateu-lhe na cara, e ele ganhou medo à bola completamente. É pá, bolas para ele, não, realmente não é com ele. É pronto, e eu também não fui insistir mais. Ah, claro. Aliás, um mês depois dele andar ali, eu percebi que ele andava obrigado e que não ia lá, portanto, e não respeitava quem lá estava para trabalhar e tentar, certo, educar, no fundo, aquilo é uma educação também, não é? E estava a tentar educá-los e eu vi que ele não ia, e então para estar a desrespeitar e não... Sim, chega, não estava, queres. Estava mais a estrovar do dia, que a acrescentar, sim, no fundo. Se um dia quiseres lá voltar, és-me tu a pedir, não sou eu que vou te inscrever de novo, ou não sou eu que te vou te incentivar mais para ir para lá. Portanto, se tu quiseres lá ir, há-de-me pedir para isso. Então, e até hoje... E tu há bocadinho disseste-me que eu nem me lembrava dessa fase, que ainda andaste nos escuteiros. Andaste quanto tempo nos escuteiros? Anos. Andaste muitos anos nos escuteiros? Anos. Bom, anos. A minha promessa de Júnior foi feita em acampamento no Monte Junto. Olha. Uma missa no Monte Junto. Agora lá. Já viu lá umas promessas no Monte Junto? Bem. É, ficamos uns acampamentos, portanto, essa, Lubito foi aqui, em Campeões, mas a Júnior foi. Então ainda tiveste duas fases, digamos. Eu tive, acompanhei, epá, vais petiscando, não é? Eu vou experimentar a ver se esta relíquia que saiu dali quer assar o nosso chouriço. Só para experimentar. Tu, para além do vinho, que já percebi de onde é que vem, outra coisa que eu sempre ouvi dizer, porque tu foste pondo umas fotos, ou também foram dizendo, tu és um grande adepto do petisco, mas não só do comer, tu também cozinhas. Ou estou enganado? Sim, eu agora vou respeitar aquilo que estás a falar. Sim, gosto muito de cozinhar. Bem, vais respeitar. Então, estou a dizer alguma coisa. Olha, olha que ela não está assim muito... Não. Está a arder. Não, está a arder, mas é pouco, porque ela... Dá-me esse garrafãozinho. Este? Sim. Tem que ser apurada, porque eu deixei, misturei-a, e como misturei... Não está a arder. Olha, pegou mais agora. Dá. Para fazer um chouriço. Mas está nos 70 graus, ela está aqui um bocadinho mais, já vais ver a diferença. Mas, de qualquer das maneiras, já aqueceu a batalha. Já. Deixa queimar. Então, estou a provocar, estou a dizer alguma mentira. Não, gosto muito de cozinha, sem dúvida nenhuma. E dos petiscos, ó. Olha bem para isto. Tenho alguns petiscos, tenho orgulho e o privilégio de dizer que não há muitos que fazem. Com iguarias, por exemplo, desta altura, que há uma que eu adoro fazer e que todos os anos costumo fazer aqui nesta adega, uns petiscos, mas realmente derivado este ano a ter aqui uma série de trabalhos e coisas que não me deu tempo para fazer, é os cogumelos frescos nesta altura, as famosas capoas. As capoas. Os miscos, os chanterelles, tu fazes as capoas extraordinárias. Utilizadas. Faço diversas formas e maneiras. Vou-te perguntar se fazes de uma maneira, porque eu comi capoas há alguns anos ao longo da vida, se calhar não, nunca comi feitas por ti, portanto não era uma coisa que eu amava, comia uma vez por ano, porque tinha a ver um bocadinho com a textura. A minha mulher começou há 2 anos para aí a fazer capoas de uma maneira que eu nunca tinha visto ninguém fazer, e que aquilo eu posso estar a mentir, se calhar não é capoas que ela tem feito, se calhar foi com cogumelos frescos, e não me lembro se já experimentou com capoas ou não. Que é a receita de amêijoas à abelhão-pato, mas que faz com cogumelos à abelhão-pato. E que aquilo fica bom. Eu não me lembro se ela já fez com capoas. Sim. Posso estar aqui a dizer A capoa assim fica muito bom. É só frita em alho e azeite. E deixas a estorrejar bem, para ela ficar estorrejadinha. Ela vai mingar muito. Vai mingar muito. Mas fica ótima. Então, depois a maneira mais tradicional de que toda a gente faz, e os antigos, o meu pai com 85 anos, que era aquilo que ele, nessa altura que se comia mais,
que semia mais. É só destes dois, não é? É. Que é a capoa grelhada, assada diretamente na brasa com a pedra de sal. É virada. Acho que nunca comi assim. É ótimo, é eu para mim eu adoro aquilo completamente. É grelhada ali, ela vem colher também bastante, só com a pedrinha de sal por cima, e depois é cortada e temperada com alho cru, azeite e vinagre. Eu estou a olhar para ti, estou a ouvir da paixão e as conversas que eu ouvi sobre isto, e estou a pensar, se tu não precisasses trabalhar, estou aqui assim a magicar, se tu não precisasses trabalhar, eu acho que eras o tipo, ou seja, não tendo isso como obrigação, para ti, se calhar uma das coisas que daria mais prazer era teres um espaço aberto para convidar pessoas para ir comer, tu fazias o petisco e tinhas a tua bebida. Estou-te a ver como... Fazer por encomenda, mais isso assim. Não com uma exploração. Não, eu não estou a falar, lá está, por isso é que eu disse, se não tivesses trabalhado. Gostava de fazer por encomenda, assim, olha, vamos aí e tal. Porque sabes que acho que há uma diferença grande entre quem tem aquela fronteira, como acontece também com os eventos, que é a parte do teres prazer e passar a ser obrigação, e a pessoa está na cozinha todos os dias, é uma coisa. Tens de estar àquela hora, tens que não sei quantos, porque tens que cumprir, porque tens às 11h30, tens pessoas a chegar para almoçar, ou não sei quantos. Isso é um restaurante aberto, estou-te a ver assim. Olha, que eu já tentei e já fui vacinado. Não, mas espera aí. Já houve uma vacina em respeito a isso, a restaurantes abertos. Mas uma coisa não tem nada a ver com a outra. Uma casa. Uma coisa é. Para já, não sei em termos burocráticos se isto é possível, porque se tu tiveste de pagar impostos para ter uma casa aberta, como se a tivesses todos os dias, porque o que eu estou a dizer é outra coisa. Imagina, tu estás reformado ou estás perto disso e queres ter uma casa que abre uma vez por mês. E aí eu vejo-te a fazer isso. Não sei se do ponto de vista legal se era possível ter a coisa. Uma casinha uma vez por mês que as pessoas faziam reserva. Fazer isto assim. O estilo da adega que temos aqui. Um bocadinho mais bem preparado, bem, logicamente. Eu acho que isto está super bem preparado. Mas por exemplo, epá, tenho 5 ou 6 pessoas, ou 2 ou 3, que quero fazer um... Sim, senhor. E nós, mediante da coisa, epá, sim, senhor, fazemos ou não, né? Portanto, dentro dessa possibilidade, eu penso que sim. Agora, no fundo, com a responsabilidade de fazer o dia-a-dia com a obrigação de estar às 7 da manhã na praça porque às 11h30 tenho que estar a servir refeições, ao meio-dia tenho que estar pronto, não sei o quê. Epá, não. Já tirou o prazer? Não, é completo. Isso é isso. Deixe-me estar onde estou, é o trabalho que faço. Portanto, é aquela obrigação, aquilo, cumprir horários e ter isso feito assim, acho que... Não, assim está bem. Este jeito. Sim, porque olho para ti, tenho muito essa ideia e vê-se a preocupação que tu tiveste logo aqui. Tinha de haver o queijo, o chouriço. A preocupação houve, mas ainda não te vi comer nada. A verdade é. Então vá, explica-me lá para as pessoas também perceberem o que é que está aqui em cima da mesa. Está à vista toda a gente. Não, aquilo ali na câmara eles não conseguem ver bem. Temos um queijo apimentado, que é um queijo que é bastante. Olha, é barato. É barato. E eu, no meu paladar, é ótimo. Eu vou fazer uma coisa. Eu normalmente não gosto de queijo, mas vou provar o queijo. Se não gostas... Mas eu posso não gostar e eu digo que não gosto. Tenho que provar este, porque este esteve aberto mais tempo e pode, às vezes, vai buscar um toquezinho do bolor. Sabes, os únicos queijos que eu como hoje em dia para já é queijo em tosta mista, portanto, o queijo flamengo. Vai, e não é, tem de estar derretido, senão não. E tá depois, queijo fresco, aprendi a comer há pouco tempo, que eu nem queijo fresco comia, aquilo quase nem tem gosto. Meto aquilo com orégãos, um salzinho e uma pimenta. Não. Este queijo é um queijo muito acessível de preço. No meu ponto de vista, preço de qualidade é extremamente bom. É um queijo que é a torre, chama-se queijo da torre. Eu peço ali à... Eu normalmente compro no Recheio, mas como não vou ao Recheio de propósito para comprar um queijo, peço ali à Dina, encomendo, e a Dina traz, ou no Recheio, de onde é que é também, não sei, não me interessa saber, que é certo é que ela traz este queijinho por encomenda para mim. Eu quero, sei que não há muitas pessoas a comprar, mas preço-qualidade, no meu ponto de vista, é excepcional. E é por isso que eu costumo ter aqui na adega, gosto muito deste queijo para o petisco, para a gente comer no dia-a-dia, é ótimo. Ainda vou sair daqui a gostar de queijo. Era bem feito. É pá, assim.
Era bem feito, porque o queijo é, no meu ponto de vista, para quem gosta de queijo, olha, que... há queijo mais elevados. Não, mas eu vou, estamos vou a falar de um queijo que custa-te 7 euros completo. Eu vou-te dizer, o que é que eu não gosto nos queijos? É que tem aqueles gostos muito intensos e muito fortes. Este é suave. Portanto, consigo... Um apimentadozinho sempre vai buscar um bocadinho mais ação, mas... Não, mas consigo comer bem. Mas é bom, eu gosto. Já vou ouvir isto pela primeira vez, para ver qual é o nome que tu disseste, depois esqueço-me. A Torre. Olha que isto é bonzinho, é? E tem um outro sem ser apimentado, que eu não gosto tanto. É mais light. É menos saboroso. É light. Este é um bocadinho mais forte, mas eu gosto deste por ser assim mesmo. Olha, os queijos aí, pois já é a diversidade do gosto das pessoas, lógico. Então, mas voltando um bocadinho atrás, estiveste ligado ao escotismo, depois saíste porque te chateaste, ou porque começaste a trabalhar, ou à escola, ou porque começaste a sair à noite? Não, sabes, os tempos eram diferentes. Também, tudo isso um bocadinho. tudo um bocadinho incluído. Epá, eu vivi uma geração um bocado diferente. O meu ano é 74. São 10 anos de diferença, o meu 84. O meu ano é 74. Portanto, e andava na escola, parti um pé, aquele ano não o terminei, por esse motivo. Depois juntei-me e comecei a conviver com gerações mais velhas. No ponto, como é que se chamava? No café lá em cima, como é que se chamava? O ponto de encontro. O ponto de encontro. Depois tinha aquela... Ah, sou um bocadinho mais ainda. Eu vou-te buscar coisas. Eu comecei... Eu com... Ali nos meus 12, 13 anos... Tu não te lembras do Aranha, pois não? Então, se tens 10 anos de diferença, tu tinhas 12... Tu não te lembras do Aranha. A tisteca do Aranha, que era do Heller, do pincel. Chamava-se, é? Portanto... Mas onde é que era? Ali no sítio do Senhor Mário? Exatamente, era ali na loja do Senhor Mário, por cima, lá no primeiro andar. Portanto, isso foi o começo de sair um bocado com outras gerações, por isso as gerações, os meus amigos não saíam de casa, não é? E eu saía com o meu irmão mais velho, neste caso o Carlos. E com alguns acabámos por juntar, com alguns amigos deles, claro. Depois dali já passou a ser um bocadinho o Foz, a Gruta, na Área Branca. Então, mas quando tu vinhas para essa discoteca, o Aranha, vinha gente de fora para ali? Sim, sim, sim. Aquilo enchia, aquilo era uma brutalidade. Aquilo enchia a pinha, eu nem sei como é que aquela placa, como é que a casa não abatia. Aquilo era uma coisa. Mas vinha gente de Lisboa, vinha gente toda a parte para ali, completamente. Aquilo para mim era, como é que eu ia te dizer, eles às vezes não deixavam o puto entrar, não é? Eu ia lá, bateria à porta e tal. E eles, e tal, hoje não podes entrar. Lá vinha eu para trás, vinha para casa. Lá vinha eu, podes entrar, deixa lá o miúdo entrar e tal. Então, mas tu nessa fase, por exemplo, que tiveste nos escoteiros, que foi até aos 14, aos 14 não, aos 12 talvez? 14, 15 anos, sim, não, os escoteiros, 14, 15 anos. 14, 15 anos tiveste, havia... Com o teu primo, com o Jorge, era o chefe, nessa altura, era o meu chefe, o Vítor, okay. O Vítor Severiano, sim. O Paulo, Gomes. Paulo Gomes. Também gosta de petiscos? Sim, também creio que sim. Faz uns bons petiscos também. estás a avaliar pelo... Mais ou menos, é mesmo assim. Tu estás muito requisitado. É complicado, agora é o meu filho. Tens de cortar isto. Estava-te a perguntar, tu diz-te dos escoteiros, não sei se na altura havia esta questão da angariação de fundos ou não para as atividades ou se menos. Sempre existiu. Okay. Essas, a gente sempre existiu, claro, com mais ou menos dificuldades que existem hoje. Não sei, acho que as dificuldades são sempre as mesmas. É mais ou menos as mesmas, sim. Mas sempre existiu a tentativa de angariar fundos para algumas instituições, para alguns afazeres que eram necessários e que sentes... eram necessários dinheiros para fazer alguns situações.
e não havia verbas ou não havia possibilidades. E, então, também, e também participaste em teatros, nos fogos de concelho e essas coisas? Sim, sim, algumas vezes, sim. Achas que, ou melhor, que o que eu estou a querer perceber é de onde é que tu achas que surgiu essa tua veia, no fundo, que tu podes lhe chamar louca, mas também vejo como criativa. Epá. Essa veia é uma veia louca. Que acho que toda a gente tem. Um bocadinho. No fundo, uns com mais, outros com menos. Acho que toda a gente tem, mas alguns têm medo de explorar. Talvez, também. Talvez. Então, e achas que o facto de teres ido para discotecas com 12 anos, que era isso que estavas a falar, que vias o pessoal mais velho a fazer coisas? Sim, sim. Nesse ponto, o convívio com as pessoas mais velhas, sabes que nós sendo jovens, há um que diz isto, há um que diz aquilo, e depois nós dizemos qualquer coisa que realmente o outro deixou mais piada e coisa, e acaba por despovitar. E tu eras o novo, às vezes querias dizer uma graça pelo meio também. Claro, óbvio. E depois aos 14 ou 15 anos já ia para a Lagoa Azul, não é? Sozinho. E, já ia sozinho para a Lagoa Azul? Já havia coisas assim do estilo. E eu, pronto, essas estecas que existiam à volta, eu conhecia-as todas, ou quase todas, talvez aqui na Zona Oeste. Era, 90% do mínimo. Eu estou a fazer esta conversa porque estou a querer chegar ao outro lado. Tu vais mais uma vez corrigir se eu estiver enganado, que é das lembranças mais antigas que eu tenho tuas, porque eu não me lembro de ti nos escoteiros, sendo que possivelmente estivemos juntos a determinada altura. Eu não vim e tu quase de saída. Sim, muito. Não, eu acho que não. Eu acho que não nos cruzámos lá dentro. Ok. Eu já tinha saído. O Pedro, o teu primo, o Miguel, o Nuno ainda também. Sim. Acho que ainda me cruzei um bocadinho com eles, mas tu não. Depois o grupo do Tó e não sei o quê, que eram todos uns malucos. Mas já há uma fase final, porque depois, entretanto, eu acabei por desistir, porque já não, porque depois era... Porque as discotecas eram muitas? Claro, sem dúvida, sem dúvida. Não, porque lá está tal coisa, porque depois, entretanto, queria outras coisas já e... Claro. E aquilo, epá... Mas sabes, há aqui uma lembrança, que lá está... Que não sei se no fundo tu tiveste alguma influência na minha paixão, ou o que se queira chamar aqui, que a questão da festa. Vais-me corrigir. Tu trabalhaste ou tinhas alguma ligação para ir ao puzzle? O puzzle era onde? Era a Lourinhã? Puzzle é a Lourinhã. Que é hoje um... Eu vou-te explicar. Eu comecei a colaborar com a Festa dos Campelos, pá, aí nos meus 14, talvez. Isso é outra história. Isso é uma outra história. Não, mas é que eu lembro-me de uma festa onde deve ter sido possivelmente a primeira que eu colaborei, ou o ano que eu só lá fui um bocadinho, e que, se me recordo, havia uns malucos que decidiram fazer uns bares dos shots e não sei o quê. E que, tu estás nessa origem? Não, eu sou a razão número um porque aquilo existiu. Porque eu lembro do meu primo Nuno e tu apareceres, salvo erro, com uns balcões. Não. Isso já é o segundo ou terceiro ano. Ok, mas é desse ano que eu me lembro. É, exatamente. O primeiro ano, aquilo, o Bar dos Shots nos Campelos surgiu lá, renta à Palmeira, que lá estava, logo à entrada. E surgiu porquê? Uma vez qualquer, em conversa com a Carmo Guerra, epá, eu dava-me bem com eles, ia-me lá muitas vezes a casa. Vali um bocadinho com eles e... Mas que diferença de idades é que tu tens, por exemplo, para o Tiago, que é o mais velho? Epá, existe 10 anos também, ou se calhar mais, não sei. Mais não, não tens 10 comigo, com ele tem de ser menos, deve ser 8 ou 7. Mas é como eu estava a dizer, eu dava-me bem com esse pessoal mais velho. Pá, e a Carmo vendeu coisa e eu estava aqui... Ah, ou seja, a tua ligação era a Carmo... Uma pergunta que eu te faço, ganha gosto diferente por estar a ser feito com a aguardente? Sem dúvida. Vinícola? Ainda vais mais outra vez mais, assim, é que é? Mais uma queimadelazinha. Agora é para matar o bicho. Para ficar no ponto. Ups. É lá. No fundo estás aqui a fazer um petisco. Ah, agora que estás aqui a fazer um petisco, já matamos este assunto. Por estás aqui a fazer um petisco e nós estarmos a filmar e há bocadinho estavas a falar que se calhar uma vez por mês, vá lá, ou assim... Um petisco que eras capaz de ter aberto e
Como tu gostas desse lado criativo, no teu tempo se calhar não se explorava tantas novas tecnologias, eu vejo-te a ti como sendo um gajo, porque ainda há bocadinho, ainda por cima, estavas a dizer as capôs e não tiveste problemas nenhum sem dizer a maneira que as fazes. Ou seja, apesar de fazeres petiscos... Eu só te falei de uma ou duas, porque eu tenho... Pronto. Eu faço capôs como, é faço, como se diz o bacalhau, a mil e uma formas. Mas o que eu estou a querer dizer com isto é, tu não tens problemas de revelar os segredos, porque as mãos depois é que mandam aquilo. Sim, sem dúvida. Não. E então, eu vejo-te a ti a teres um programazinho a ensinar os petiscos. Não, isso não? Também não. Isso também para não. Lançar na internet, não estou a dizer que é para ir para a televisão. Não, se fosse assim uma coisa assim a nível caseiro, assim, coisa, você era capaz de entrar nessa onda. Agora sim, claro, mais proporcional que isso, não. Ah, bem, acho que ainda vamos fazer uma brincadeira. Assim, numa brincadeira, uma sim, brincadeira, claro, acho que... sem dúvida nenhuma que temos portas abertas para isso. Isto faz parte uma vez por mês, uma brincadeira, que é aquilo que eu gosto, é virmos e ter aqui as pessoas a comer e a beber junto comigo, faz parte da minha eu já tinha esta ideia que nós estávamos, tínhamos alguns astros alinhados em termos deste lado criativo. Acho que, possivelmente, num destes eventos no estilo Na Corrida Mais Louca, vejo eventualmente os dois. Gostava de tentar fazer alguma coisa em conjunto contigo, se calhar tu ficavas assim com os petiscos e ali com um bar ali de animalizar a coisa, eu ficava com a parte logística, e acho que se fazia uma tarde bem passada. Fica a ideia. Mas pronto, voltando à Carme Guerra e ao Bar dos Shots. Conversa. Ah, sim. Epá, e ela pertencia à direção ou alguma coisa? E um dia, lá em casa dela, ela disse: pá, Marinho, querem que vá para a festa, mas aquilo é tudo gente velha, não sei o quê, pá, queria levar uma coisa nova, para ali, daqui, daqui lá. E houve assim esse estilo de conversa, na qual, epá, então, a onda dos shots estava a começar a sair, a onda dos shots. Mas pergunto uma coisa, tu a onda dos shots vais buscar às discotecas ou já existiam festas a fazer bares de shots? Não. Foi a primeira festa que existiu a fazer bares de shots, foi a nossa. E após termos feito os 2 anos, seguiu Marteleira, seguiu outras festas à volta. E eu explico-te isso assim. Então, nesse primeiro ano, o que é que eu fiz? Como é que a gente vai conseguir? Vamos fazer uma coisa de shots. Vou tentar arranjar patrocínio para isto. E fui ao puzzle. A ideia era eles doarem 15 contos, era escutos, uhum. 15 contos ou valor... 75€. Sim. Ou valor equivalente em bebidas que nós poderíamos faturar esse dinheiro, muito mais que isso, não é? Então, sim. Então, o puzzle aderiu. Aderiu o Foz. Ou seja, tinhas um dia a cada bar. O Foz, calma, já lá vamos. A Tisteca Caras, que esse foi realmente um dos principais impulsionadores daquilo, porque ele nunca teve mãos a medir. Aliás, tivemos um laser enorme nessa festa. Daqueles para pois, uma coisa enorme lá, renta à igreja, colocámos aquilo à renta à igreja, e lá esteve a trabalhar. Pá, foi dos primeiros lasers que apareceu, ele era o laser que ele tinha da Tisteca a fazer. Pá, Marinho, leva isto. Epá, tu disseste-me, epá, isto era uma loucura lá, pá, leva isto. Ele... Quase. O Arthur, epá, nesse aspecto, foi um gajo formidável. E era, portanto, eram 5, 6 bares naquele ano. O primeiro ano foi Puzzle, Muralha ou Foz na altura. Ah, Foz e Muralha. Foz e Muralha, porque Foz estava aberto também. Foz e Muralha. O Caras, e havia um outro bar em Peniche que na altura aderiu também. Sei que éramos 5 bares no primeiro ano. No segundo ano aderiu um mais, o famoso XL. Pá, extraordinário, sem dúvida. Fomos lá pedir, fui lá também falar com o XL. Mas o XL era a casa de meninas. Claro. Já era casa de meninas. O XL foi um bar normal. Atenção, o XL também faz parte de uns amigos. Estás a ver? Eu posso ser maluco. Eu posso ser maluco porque me apeteceu trazer o Jaimão à festa dos campeões em frente à igreja. Mas olha que tu tens uma casa de meninas a patrocinar uma festa. E foram lá ao final da noite e iam lá visitar no dia que havia. Porque aquilo havia o dia, como tu estás a dizer, para cada bar. Não é? Havia o bar do Caras. Havia, porque ele, depois no segundo ano, o primeiro ano, aquilo fomos nós que servíamos e fizemos a coisa. Aliás, vê para lá aquela aparelhagem que está ali.
E depois aquilo, às folhas tantas, já era coisa, álcool por cima, dá para lhes aquilo que acabei por tirar aquilo e ter que dar uma reparação na altura, 20 contos, que estou-me. 100 euros? Pois, mas na altura era muito dinheiro. Epá, no segundo ano, aderimos àquilo e foi quando eu, caras, havia uns balcões que o Caras fazia umas festas interiores da discoteca com balcões dentro da própria discoteca. Balcões tipo de acrílico, não é? Sim, com uma luz azuis e tal, com uma luz por dentro. Os balcões eram de acrílico com azul e depois tinha a luzinha por dentro que sobressaía e tal. E eu falo com o Arthur, pá, Arthur, temos lá a festinha de ano, precisamos da tua colaboração, como sempre, pá. Este ano diz, pá, Marinho, leva os balcões, pá, porque nós tínhamos feito o balcão em madeira à volta da tal palmeira que ali estava e coisa. E ele disse, epá, em vez de teres o balcão, pá, em vez de estares a fazer aquilo, leva os balcões. Epá, que ideia excepcional, tu deixas-me levar isto, Arthur, tu não tens parte. Não, leva isso. E o gajo foi um gajo que sempre colaborou bastante, com as bebidas, com os balcões. Depois mandou as empregadas lá a fazerem um dia no dia de coisas a trabalhar juntamente. Epá, e claro que a Carmo Guerra nesse ponto tem o ponto importante também, que é Marinho, faz isto, então eu vou organizar, vou. E andei eu à procura dos patrocínios e ia buscar as bebidas e depois ia não sei quantos, andei eu a saltitar aquilo tudo. Tu achas que esses, mas achas, ela claro também foi. Achas foi... que esses tempos são repetíveis ou que era possível tu teres uma festa onde juntavas? Imaginemos, um Marinho Ramos, uma Carmo Guerra, um Diogo, um Samuel Antunes, mais aqueles gajos daquela malta do Texas, que também teve uma visão. Esses depois vieram depois, essa situação do Texas veio depois, vieram acabar com esse trabalho e vieram seguir fazer um outro trabalho com outro estilo de evolução, que é aquilo que eu admirei também. Tenho pena que tenham acabado com aquele barzinho que foi sempre um sucesso, né? Foi sempre um sucesso e tu reparares, o Texas depois teve uma evolução, uma coisa já industrial. Sim. Lá está a tal coisa que tu dizias há pouco, tens medo que ao fazer ou propor a corrida mais louca com uma evolução maior, sim, vais perder. Portanto, pois, e aquilo já foi o que aconteceu nesse sentido. Tão foi o que aconteceu. Do ponto de vista logístico, do ponto de vista de horas, que as pessoas já não estão a fazer aquilo pelo prazer que nós fazemos voluntariado, que é quando vemos o sorriso na casa das pessoas, mas também tem a ver um equilíbrio, né? As horas que nós lá estamos com o retorno que temos. Claro, e aquilo, as coisas mais caseiras, todos brincam, todos falam sobre coisas e brincam ali e um toma um copo, o outro paga uma rodada e o outro não sei quantos e estão ali e acabam por estar ali a se divertir. Enquanto, por exemplo, a festa de hoje em dia, claro, é muito mais industrial, não tem nada a ver com isso. Não. É completamente, é um business. Ainda assim... E claro que tu tens aí uma quarta parte nessa evolução. E alguma, sabes que há, tenho uma parte, uma quota parte de. Mas há coisas que às vezes me arrependo. Porque agora já não podes andar atrás. Pronto, é sabes, difícil. E depois tenho aquela coisa que é. Pá, um choricinho, senão está. Olha lá. Bem bom. Sabes que. Eu sou o gajo que já falei nisto noutros dias, mas sou o gajo que não estou satisfeito. Ou seja, eu tanto sou o gajo que sugiro pôr um bar num sítio, como o ano seguinte sou o gajo que discuto para o bar não estar ali. Sou o mesmo gajo. Porque acho que. Só motivo para isso, claro. Porque acho que tem a ver experimentação e marcar a diferença. A primeira vez que. Ou das primeiras vezes que eu me apercebi, porque isto é uma coisa que tu estavas a falar, fomos a primeira festa com o Bar dos Shots, e nós fomos os primeiros em várias coisas. Eu lembro na altura que eu entrei para as festas, como eu não gostava de música discoteca, queria rock, comecei a trazer bandas de rock para cá, e depois houve bandas de rock que vinham cá pela primeira vez, e depois começavam a fazer as casas aqui à volta. Esses primeiros anos fizeram lá aquelas bandas de garagem, aquilo que foi excepcional. Para mim acho que era o ponto ideal. Manter. Pronto, mas depois nós temos de ter a capacidade de perceber, claro, que o rock hoje já não vende o que vendia, a coisa tem de ser adaptada. Há coisas que somos nós temos que educar também. Exato. E quando nós temos um estilo de festa que é proporcionado nisto, as pessoas habituam-se também a viver nesse sentido. E houve anos que o rock supostamente já não estava a dar e nós continuávamos a fazer rock e continuávamos a encher a casa. Essa é a verdade. O que eu acho
E já houve um ano que se fez, ela dois, que se fez essa experiência. E a minha visão é, a festa com o crescimento poderia ter, era, em vez de dois palcos, podia ter quatro. E aí tu tens um palco para a malta dos 30 mais, que, no meu caso, que gostam não. de rock, e a malta, e a malta mais nova. Eu penso que se calhar depois é coisa a mais. Talvez divulgar ou pôr um dia mais direcionado a isto. Não é, menos, vou explicar. Ou horas, portanto, das duas às três, ou da meia-noite às duas, mais ano, isto ou mais o aquilo. Quando se fez a experiência mais próxima disto, teve três palcos. Foi o primeiro ano que se mudou a tenda jovem lá de sim, baixo, para trás da igreja. Então, lá em cima. Lá em cima. E o que é que... Pá, ninguém sabia o que é que aquilo ia dar. E eu estava na direção com um grupo de malta que nunca tinha estado à frente de uma festa e que tinham... Eram os escuteiros e o... Essa festa foi muito diferente em alguns aspectos. Foi que, ao contrário da maior parte das festas, e atenção, isto não é uma crítica, eu percebo perfeitamente, são feitas, a nossa prioridade número um não era o lucro. Ou seja, nós queríamos lucro, mas para nós, se tivéssemos de arranjar o pavilhão com 10 mil, era com 10 mil, se fosse com 5 mil, era com 5, porque os escuteiros nunca viveram ricos. Queriam ter sucesso. Pronto. Nós lembro-me que, quando estávamos nas reuniões... Isso era a melhor festa. Eu defendi uma coisa e as pessoas alinharam todas, que é... Nós vamos proporcionar a melhor festa, vamos melhorar a festa num aspecto, a melhor festa possível para o público, a melhor festa possível para quem lá trabalha, e só depois é que vem o lucro. E então foi um ano que mandámos vir brita para pôr no chão, para não levantar tanto pó lá em baixo. Foi um ano em que decidimos, ok, vamos arriscar, e vamos, já se falava há tantos anos de mudar a tenda, porque aquilo estava a ficar lá para cima, ver como é que fica, e vamos fazer uma programação tripla naquele caso, porque havia o conjunto da Real, havia a banda de rock lá em baixo na tenda, e havia o espaço mais jovem lá em cima. E o que é que aconteceu? As pessoas foram à festa e diziam, epá, a festa está mais... A festa ficou partida, está mais vazia. E o que se notava era, na tenda lá de baixo tu tinhas malta da tua idade, da minha idade. Na tenda lá em cima eram os jovens. Os da minha idade iam lá acima, não gostavam da música, voltavam para trás. O engraçado é que isto provocou uma coisa. Para já houve menos conflitos na festa, porque depois o álcool leva às vezes a essas coisas. Ou seja, tu chegavas a um sítio, não gostavas da música e ias para outro, não ficavas lá a ouvir de má vontade. O espaço lá embaixo era nitidamente um espaço para a malta mais velha e que se calhar podia ter sido evoluir para uma coisa na onda do café-concerto. Ou seja, haver umas mesinhas com petiscos e haver as bandas. E eu, porquê? Porque o pessoal não é só uma questão de idade. O pessoal da minha idade, alguns não, mas eu sou pai, nós já não fazemos festas até às 6 da manhã como fazíamos e embebedarmos porque não temos nada no dia seguinte, não. Acordar às 6 da manhã com o filho a pedir atenção depois de ter feito uma noitada, se calhar... Acordar ou deitar? Pois. Como é que queres... Bom, é isso, entendi. Não, vamos ter isso. Que fazer aqui outro corte, está bem? Tem que ser rápido. Então... O que é que te falta agora? Isto é aquele copo. Para beber um pouco de 30 blotcas. E eu vou-te explicar porque que é esse copo. É que este tu não o podes pousar. Ah! É um copo com estratégia. Este é aquele copo que tu ou bebes... Ou não bebes. Ou bebes, ou bebes. É mesmo isso. Ou bebes, ou bebes. E para acompanhar até o choricinho, que então, olha, provamos um trinca-blotas. Saúde. Está aqui uma boa técnica esta também. Olha, estás a ver? Isto era uma boa implementação na festa. O pessoal tinha sempre... Nunca podes pousar o copo. Não podes pousar o copo. Tens de pedir outro. E tens que beber. Se quiseres o largar, tens que beber. Este vinho é diferente também. Isto é o quê? É o trinca-blotas. É o trinca-blotas. Para acompanhar sempre com o do porco, portanto o trinca-blotas é alentejano e traz um porco marcado. Porquê? Porque o porco é o trinca-blotas. As blotas caem e o porco trinca. E chama-se o trinca-blotas porque a vinha está situada num sítio onde os porcos... Ah, os porcos fazem manutenção da erva. Não deixa crescer a erva. Comiam blotas, portanto, daí o nome dele, a vinha estar situada numa zona onde havia bastantes blotas, onde os porcos comiam, chamam-se trinca-blotas por isso. Pronto, eu já estava a falar disto de... Eu vejo... Eu,
eu vejo assim, quando comecei a sentir que, eventualmente, porque nós, quando organizamos uma coisa, nós não temos de organizar... Falo por mim, que é mais do ponto de vista profissional, às vezes, eu não estou a fazer um evento para mim, é para os outros. E depois aí é que às vezes perde-se a questão da paixão a fazer a coisa. Então eu vejo que a festa poderia evoluir para uma situação de responder a várias pessoas e várias necessidades. Eu imaginava aquela rua atrás da igreja com várias casinhas, coisas pequeninas, e em cada uma delas havia um conceito diferente. Por exemplo, no topo tinhas um bar na onda do Texas Bar, que é aquelas portas de abrir, mas com show burlesco lá dentro. De hora a hora havia 15 minutos de show burlesco, estás a ver? Um palquezinho como os que se vê nos filmes, os cowboys. Sim, rapariga, sim, entrava, sim, sim, sim. Não sei quem, fazia o show e ia-se embora. Era uma coisa que de hora a hora acontecia. Caiota aí. De hora a hora acontecia 15 minutos durante a noite. No outro sítio havia... O problema é que depois tens uma fila enorme. E acho que a coisa, e podia haver, e lá está, espaços com petiscos, como tu gostas, em vez de ser tudo industrial, qualquer, aquele sítio para comer. É quase como umas tasquinhas. É quase como umas tasquinhas, mas onde oferece ofertas culturais diferentes, digamos. E acho que isso resolveu o problema, porque o que eu senti nesse ano que fizemos várias coisas foi que... Sim, mas aquilo que tu estás a dizer, à volta, sim, poderia-se dar à volta. Qual é a dificuldade? Aquilo dentro do espaço da festa, sim, lá dentro, aquela zona onde havia o Texas... Sim. E rente à vedação assim, essas tasquinhas também aí, portanto, depois aí se calhar mais no petisco e no coisa, não sei o quê, se calhar outras, como tu estás a falar, um bocadinho mais fora. Quando vejo a festa, nunca vejo só no sentido do lucro, que eu penso a festa numa questão de continuidade. Eu acho que houve uma coisa engraçada que foi introduzida há 3, 4 anos e que se tem mantido, e que não é objetivamente a procurar o lucro e dar esse retorno cultural, que é aqueles espetáculos que têm existido no início da noite, às 9 da noite, que um dia é fado, eu há 2 anos atrás trouxe uns comediantes, não que aquilo tivesse lá de muita gente, a questão é que num dia era fado, no outro dia era o comediante, no outro dia era não sei, foi as miúdas a dançar, a casa dança, ou não sei o que é. Recordo. Como aqui há uns anos atrás, na mesma noite de Jaimão, que foi uma noite louca, tivemos o campeão do mundo de acordeon, um italiano, depois tivemos a Patrícia de Cruz, sim, sim, artista, sim, da terra, depois tivemos um grupo, a banda Bico Dobra, acho eu, e depois tivemos o Jaimão. Na mesma noite tivemos 4 espetáculos. Pois, mas tu tens que ver que há anos e há dias que tu podes fazer esse estilo de evento com tudo isso, que consegues manter as pessoas esse tempo todo no arraial, um sábado para domingo. Claro. Um domingo ou uma segunda para terça, se for feriado, quando nós apanhamos sempre, há ali um ano que apanhamos sempre o feriado, é uma coisa. No outro dia, que é um bocadinho mais fraco, tu mesmo queiras compensar ou expores melhores artistas e ou expores melhores espetáculos, mas a maior parte das pessoas trabalham e acabam por chegar às 2 ou 3 da manhã e já a esticarem-se um bocado, acabam por ausentar, não é? O dia mais fraco, depois fica à noite só o pessoal da noite. O jovem, o pessoal da noite. O dia mais fraco da festa, ao longo destes anos todos, e estou a falar do ponto de vista financeiro, mas quer dizer, não é preciso olhar para o ponto de vista financeiro, é o domingo. Tem sido sempre o dia mais... mais... Se começares à quinta-feira, quando chegas ao domingo estás cansadíssimo. Mas por acaso... Precisas de um dia de descanso. Eu tenho, né? tenho uma ideia que já lancei em 2 ou 3... Imagina uma não coisa. Não é minha. Samuel, imagina uma coisa. Tu estás ligado à festa... E estás a trabalhar esses dias todos e dizes que já estás cansado porque passas essas, tens de trabalhar, não sei o quê. Agora imagina os outros que andam lá a beber copos e que passam 3 ou 4 dias a beber copos. Quando chegam ao 4º dia, é lógico que precisam de descanso. Mas por isso é compreensível. Eu acho, e atenção, e não foi uma sugestão minha, foi uma sugestão de uma pessoa de fora. Tal e qual, com a mudança da tenda lá para cima, para o largo do aquele terreno do rato. Não quer dizer, por acaso foi num ano, no encendo dos escoteiros, que havia várias mudanças, o bar era para ter ido lá para cima, não foi porque os caminhões os carrinhos de choque era para ter ido para ali, não foi porque os caminhões não conseguiram subir. E depois tive um colega meu que trabalha comigo a nível profissional em eventos, que veio cá um ano à festa e chegou à festa e disse assim: tu, para melhorares isto, metes a tenda ali em cima. Eu disse: epá, não é nada que me convém, faz isso. E no ano seguinte fez, pá, com muitos medos e muitos receios,
e depois a coisa até funcionou bem. Opa, houve um erro grande no primeiro ano que se corrigiu para o segundo. As pessoas... Foi, coitados do pessoal que trabalhava no bar do lado de dentro, a partir da uma da manhã que eu morria do lado de dentro e o lado de fora estava cheio. E havia gente na rua. Porque se tornava muito quente e... Não, a questão é que o público ia para lá e ficava vazio. Como é que se solucionou a questão que o ano passado já teve solucionado? O ano passado já teve solucionado. Que isto foi meter o bar a servir para fora e para dentro. Quando morre de um lado, abrem as janelas para o outro e estão a servir na estrada. E o malta sai da confusão. No mesmo sentido. Exatamente. Da malta jovem. Abriu. E vai lá e faz dois balcões. Lá está. Houve um e estás risco. Dentro do balcão, faz dois. Tens um traseiro, um dianteiro. Houve um risco no primeiro ano, houve uma correção para... Sim, claro, mas isso é evolução. Tem que se aprender com essas coisas, sem dúvida nenhuma. Para o segundo ano, pá, portanto, isto é engraçado porque eu sou aquele que já defendi várias vezes que a festa mudasse de local, mas também fui aquele que, por um lado... Não é fácil. Quando é que tu vais levar? Era ao lado do campo da bola. Não, eu sem dúvida que vou-te dizer uma coisa. Vai perder... pode ganhar por uma parte, no meu sentido de ver assim, agora, assim, porque uma ideia nova, parte jovem, talvez continue e seja mais aderível na parte jovem. Mas nós temos que manter algumas tradições também e acho que a festa deve manter essas tradições. Mas tu sabes que... logicamente... Sabes que a festa não era ali, não sabes? Lembras-te melhor? Sim, Santo António, cá em cima, no Lar de Santo António. E sabes que a festa, quando foi mudada, toda a gente foi contra. Tu me passou lá para baixo. Sim. E a conversa era a mesma. Estou a perceber a tua ideia. Mas tu não vais conseguir angariar muito mais espaço no sítio que estás-me a referir. Podes ter outro estilo de condições, outro estilo de área para conseguires trabalhar as tasquinhas, como estávamos a falar, de outra forma. Mas aquele sítio ali é bastante bom. Pronto, não do meu ponto de vista, não, é a minha opinião pessoal. Mas eu estou a dizer, no fundo, ao termos provocado naquele primeiro ano com os chuteiros a mudança lá para cima, prolongámos o tempo de vida da festa ali, porque percebemos, e agora ainda por cima, mudando lá para cima para o terreno do rato, percebeu-se que aquilo ainda tem espaço para crescer. Claro. Agora, tendo essa situação no terreno do rato e tendo a volta à igreja, porque pode-se estender na mesma aí. Portanto, há muito ali por crescer. Agora, eu é que sou sempre aquele gajo, lá está, que estou a ver se faço aquela coisa que ainda não foi feita para provocar a mudança. Pois posso-me arrepender, percebes? Mas mesmo a nível profissional sou assim. Gosto de... Sim, nós às vezes temos que arriscar e temos que colocar as coisas para ter outra, uma percepção. Repara que o mundo todo trocou-se em meia dúzia de meses agora. Isto foi uma troca e a nível futuro está completamente diferente. E a gente não sabe ainda qual será o futuro ou o progresso mesmo dessa festa que poderá ser feita através destas novas tecnologias que estão a ser incluídas. No momento, estás a ver, este copo é só para profissionais. Mas sabes que... É só para os bons, são que eu tenho muitas saudades disto que a gente está aqui a fazer agora e do contacto corpo a corpo, porque é assim, isto é um bocado surreal, que é, eu gosto de estar na organização de uma festa, mas a mim o que me dá, o prazer que me dá estar numa festa, ou seja, ao contrário de ti, que tiveste esse lado de que gostavas de ir para uma discoteca dançar e não sei o quê, eu nunca gostei disso. A mim o que me dá prazer é ver as pessoas felizes. É servido? Não, não, não. Obrigado. O que me dá prazer é ver as pessoas felizes. É quando tu... e não foi muitos. Eu conto, se calhar, pelos dedos 5, 6 vezes em que eu entro no recinto da festa, vejo o público a cantar e digo assim, conseguimos. Estás a ver? Quando sentes que está toda a gente em comunhão. Normalmente não é fácil, porque um pode gostar. Por exemplo, vou dar um exemplo por causa da questão... Há bocadinho estava-se a falar do rock estar morto e não sei o quê. O rock não está morto. Há dois anos... Eu ainda hoje vou a 2001. Já ouviste falar de um 2001? Já, sim, senhor. Que é o Rui Remix que passa lá... Vou menos vezes que o que posso, ou que quero. E quando tinha os meus 16, 17 anos, ia lá muita vez. Agora é que... Pronto. Mas continua a insistir. Mas vou-te dizer... Continua vivo. Vou-te dizer... Casa do Rock. Fizemos há dois anos aquela que eu considero, ao fim de muitos anos, o acertar na muxa, e que não é propriamente fácil, que foi. Conseguimos pôr uma banda de rock que meteu os jovens todos doidos, a malta da minha idade toda doida e sub-malta da tua idade, que também adorou aquilo.
Sim, claro. E teve a ver com uma questão. Rock é rock, em toda a parte. A banda tinha perdido o vocalista há um ano e o tipo de som, apesar de ser rock, agrada à nova geração. Ou seja, se calhar é dos poucos rocks que a nova geração ouve. Estou a falar de forma generalizada porque continua a haver novas gerações que ouvem rock, que era Linkin Park. E aquele conjunto que se trouxe de tributo a Linkin Park acertou na mousse de um ponto de vista. Primeiro, eu entrei e aquilo era a selva. Tipo, estava toda a gente doida a ouvir aquilo. Pá, eu posso dizer que em tantos anos de festa nunca tive tantos elogios sem ir, porque eu normalmente vou perguntar Samuel, às pessoas. O que é que tens de fazer? É repetir. Não. É repetir? Não, é repetir. Não. É arranjar outra banda que tenha o mesmo clique. E é repetir. Às vezes não é fácil arranjar ao mesmo nível. Não é. Portanto, há que repetir. E como é uma vez por ano, podes repetir. Porque... Não é? Mas sabes que eu tenho muito essa coisa de não querer repetir. Mas há coisas que podes repetir. Nesse caso, nesse sentido, uma boa banda que venha e que realmente que faz um sucesso, como tu me estás a dizer, que eu não tive essa noção, essa percepção, como tens, porque estás por dentro, estás na organização, estás a ver as coisas de outra forma. O Luís Miguel tem mais ou menos a tua idade, que filma na festa todos os anos e não sei o que, e gosta de rock. O irmão todo. Mais novo que eu. Sim, mas pronto, é próximo. E ele já teve em N vezes na festa a filmar rock e bandas de rock, e ele disse-me, a melhor banda que já teve, para já os gajos cantavam parecia igual ao conjunto, estás a ver? E ele disse-me, a melhor banda que já teve a cantar em Campelos. E vou-te dizer como é que foi o processo daquilo, que foi super engraçado. Eu liguei para uma banda, para fechar a tributo a Linkin Park, que era de Lisboa. Vi no YouTube só. Liguei, tributo a Linkin Park, sim senhor. Os gajos telefonam a dizer que não estavam disponíveis, mas que iam tentar arranjar uns gajos que também eram muito bons do Algarve. E eu, ia bem, como é que eu vou pagar uns gajos do Algarve? Agora, por falarem muito bons, eu vou pegar esta agora para matar aqui, porque a gente estamos com pouco tempo. Só para acabar. Os gajos vieram cá com o preço dos gajos de Lisboa. Como tu estás a falar muito bons, temos que provar aquele ali. És tu que vais servir, estás a dizer. O vinho do Porto esse de baixo. As datas não estão corretas. Ah, não? As datas aí já não estão corretas. Direita, isso, tanto sempre assim, para a direita, assim, correto. E fecha para a direita. É, pá, espetáculo. Já aprendi qualquer coisa hoje. Espero que as pessoas lá do outro lado também aprendam. Acho que há essa tijolinha. O nosso assistente não bebe? Não, é o pois vistos. Não. Está biqueiro? É? Saúde. Saúde. Ao jantar do mês, ao petisco do mês, portanto... Ah, estás a inaugurar uma rubrica. Faz lá mais umas conversas com alguns amigos e depois juntamos todos aqui à conversa na mesa. Acho que era bastante engraçado isso. Ah pá, podemos tentar. Epá, tu tens aqui cada... Isto é muito perigoso vir para aqui. Isto é porque isto desliza, eu como digo, eu passo muito tempo sem beber, não sou uma pessoa que costumo beber regularmente, mas costumo dizer, eu gosto de bebidas de gaja, que são bebidas doces, só que estas bebidas são um bocadinho perigosas, porque a pessoa bebe, tu felizmente tens umas tacinhas aqui, pequeninas, não fazes como eu às vezes faço em casa, que sirvo assim um bocadinho, quando é estas coisas, sirvo um bocadinho de copo. Queres um copo maior? Temos aí. Não quero. Olha ali. Não. Uma canquinha daquelas, não há problema. Isto realmente a pessoa, se estiver aqui, vai-se distraindo e isto vai, nem dás... Pois, temos mais anos, temos outras qualidades, temos coisas, portanto, temos mais motivos para mais conversas, mais dias. Hoje, realmente, estamos a ficar um bocadinho apertados com o tempo. Só queria falar aqui mais uma coisinha. Há duas coisas aqui que já ficaram. Primeiro é, nós vamos fazer um qualquer evento onde vamos estar os dois a participar. E depois vamos tentar aqui um conceito qualquer de uma apresentação tua, de uns petiscos ou qualquer coisa. Há um assunto que tocámos muito ao de culinária, não há problema nenhum. E que tu não falaste, porque eu também não te deixei falar, tenho para aqui, parece um papagaio, que era, gostava que tu me contasses mais uma, ou seja, eu já falei das histórias que conheço, das castanhas, dos bares, gostava que tu me contasses uma ou duas histórias
Tenho um livro assim. Está bem? De histórias, tenho um livro assim. Escolhes uma ou duas histórias dessas engraçadas, dessas que tenhas feito com criatividade? Então vamos fazer aqui, vou-te passar a história aqui do vinho, já que estamos nesta, e depois numa outra altura que podemos falar de N histórias, desde aventuras e temos. Epá, é um livro muito grande, sem dúvida nenhuma. Pronto, vamos pôr só assim a partir dos 13 ou 14 anos, até aos 46 desta data, portanto temos um livro, temos um palmarés muito grande. Mas vamos, vou aproveitar a altura para divulgar a história do vinho também aqui. O João foi para a creche logo aos 6 meses e depois disso saiu da creche e foi para a escola, ainda na parte da creche, mas fez o público ali em cima na escola, onde é a casa de música agora. Sim, pronto, na escola número 2. Talvez, pronto. Escola número 2, obrigado. E teve lá uma professora, que é a professora Luísa, que penso que continua a estar com as crianças na mesma. E nesse ano eu estava a fazer a minha vindima, e o João passou de autocarro e eu comprei umas uvas ao António Padeiro. Sim. E estava lá a Vindemar. E o João passou no autocarro e. Pai! E a professora, o pai que está ali a apanhar as uvas e tal, daqui e daqui. E então falou: a gente gostava, se pudéssemos ver como é que faz como é que se faz o vinho e tal. Era uma história gira e engraçada de passar, para vos fazer conhecer, porque o vinho não vem só dentro da garrafa, não é? Portanto, como é que se faz a produção? E era giro e era engraçado começarmos nesta altura a explicar um bocadinho dessa situação, se você não se importasse, claro que não. Para mim é uma ótima ideia. E então, no ano seguinte, já falado com a professora, juntámos todos ali naquela AD, no armazém, aquela do outro lado, onde já se juntou, na altura, 60 crianças, à volta de 60 ou 70 crianças lá dentro, onde se mete umas ceias, chama-se as ceias, e uns cestos com uva, que eu apanhei as uvas e tal. E os miúdos iam lá dentro pisar um bocadinho das uvas e tal. Depois havia outras pessoas da parte de fora a lavar-lhes os pezinhos e tal, okay, a calçá-los, a descalçá-los, porque são crianças pequenas, sim, não têm. E começou assim, após o meu João lá estar. O João acabou por sair lá, começar a primária, mas aquilo manteve-se essa tradição. Ou seja, uma passagem de autocarro, lá está, com um desafio de uma professora, fez-te dizer... É verdade. Foi a desculpa que tu precisavas para começar... Só houve 2 anos que não foi feito. Portanto, o João está com 12, aquilo, ele deve ter começado com... Isto deve ser feito com os 4 ou 5 anos dele, não estou bem seguro. 4 ou 5, penso estar 4 anos, porque por 5 foi já iniciou a primária. Sim. Pronto, está aí. E houve 2 anos que não fiz. Um ano, porque realmente, dada a minha... atividade profissional, cheguei cá e fiz a vindima e coisas, e não fiz, esse ano o abafado não me saiu bem, assim, nunca mais vou fazer o abafado sem os miúdos lá ir, ou vou pelo menos convidá-los. Epá, é verdade, aquela campanha daquele ano não nasceu nada bem. E então, os anos seguintes, sempre com a professora, e foi este ano derivado à pandemia, que não... Mas saiu que mal este ano? Não saiu mal, acho que não saiu mal, como é que está? Está muito jovem ainda. O abafado precisa de mais tempo de cura, precisa de passar estas noites frias por cima para cair. Só a partir de março, abril, é que a gente pode provar com outro sentido de provar o abafado. Já vi, eu gostei, está bom, de paladar, mas precisa de cair, precisa muito mais tempo. Aliás, ao fim de 2 ou 3 anos é que é mesmo bom. Portanto, deixa... cair, porque está o doce, e o doce, depois a bebida fica mais fina, vai ficando, ao longo dos anos, vai ficando mais fina, não fica tão grossa, porque o açúcar e o mel, porque eu trabalho o abafado com mel, são coisas espessas, ficam assim um bocadinho mais grossas, ao longo dos anos, vai ficando mais fina, vai ficando mais suave, vai ficando muito
muito melhor para beber. No fim, no fundo, pelo que eu estou a ver aqui, acaba por ser o vinho, estes licores, uma coisa que te continua a deixar ligado, pá, não sei se à terra ou às atividades da terra, porque as castanhas foi isso, a festa dos campeões, tu fazes questão, pá, de lá ir oferecer um licor. Eu acabo por tirar a primeira semana de outubro de férias, normalmente. Porquê? Porque é quando a escola inicia, para eu poder fazer isto com os miúdos, e há a festa de campeões. Apanho ali uns dias da festa e coisa. E então comecei a tirar essa semana fixa de férias todos os anos para conseguir apanhar. Há uvas que não suportam. O vinho do Porto eu não posso fazer nessa altura porque já está muito maduro. Tem que ser feito duas, três semanas antes. Mas aguento uma parreira até essa data para o abafado. E para os miúdos agora já vão lá cortar, apanhar um bocadinho, já vão ver como é que apanha, deixo lá uns cachos e depois vamos para aqui pisar as uvas, depois faço um lanchinho, tenho um lanchinho preparado para eles e coisas, eles aqui dentro do armazém, 60, 70, 80, 90, já chegaram a ser 90, e é bestial, é um dia. Uma coisa que eu estava convencido e que ia perguntar, no fundo tu tens essa semente do associativismo que vem do lado dos escuteiros e depois os bares dos shots e etc, e eu pensava que tu tinhas largado isso, excepto o quando há eventos apareces lá com o teu abafado e não sei o quê, mas não, tu continuas a ter uma retribuição comunitária isolada no ano, ali, lá está, com um evento que se calhar ninguém, excepto os miúdos da escola, sabem que existem, mas que tem um papel muito engraçado na formação daqueles miúdos. Eu não tenho valores, eu não faço receitas com isto, não, completamente zero. Eu gosto de dar e claro, e tu vês aqui as pipas que estão, são de carvalho, outras castanho têm duas ou três, outras são de carvalho e são pipas caríssimas. E agora estão a ficar cheias porque eu estou a deixar vinho do Porto em reservas, elas estão em reservas já para deixar e não as quero abrir, há um barril de 30 litros de cada um ano destes que estão a ficar para trás. E isto quer dizer que eu tenho que continuar a comprar para continuar a deixar. Isto um dia hoje vão, mas os amigos acabam disto tudo. Eles vêm para aí, mas não dá em casa. É essa a minha ideia, é deixar um barril. Eu antes deixava uma garrafinha ou duas de cada ano. Agora quero deixar um barril de 30 litros, principalmente deste Porto que nós estamos a degustar. Tu degustaste o deste ano passado, porque este ano, epá, há aqui outro pormenor. Isto é quase como um barca velha. A produção do vinho do Porto aqui no Oeste nem todos os anos é possível. Este ano não foi possível tirar vinho do Porto, só tiramos abafado. Vou-te contar um bocadinho, assim, uma história rápida, não está, para terminar. Ora, isto também para ensinar a muita gente e para lhes dar a entender o que é que se passava. Porque isto, o vinho do Porto, isto... Lá em cima havia o tráfico no norte, havia o tráfico vindo do Porto, feito por Rio, Douro, não é? O tráfico, os transportes, etc. E nós aqui na nossa área tínhamos isso também. Isto é um segredo que eu vou-vos contar e vou-vos transmitir aos campolenses e a outros assim, porque nós tínhamos o Rio da Ameira aqui a passar. E então tínhamos uma barca que vinha aqui, por aí acima, e nós fazíamos o vinho do Porto do Oeste, não é? Onde íamos ao Rio da Ameira, colocávamos na barca, ia desaguar a Porto Novo, onde depois era feito o transfer para os barcos maiores e para as pipas maiores, e seguia para misturar, ou seja, para o Porto. Então, o que estás a dizer é que o vinho do Porto deve muito ao vinho do Porto dos Campelos. Do Oeste. Ah, do Oeste. Sem dúvida. Opa, isto é uma brincadeira. Sim, mas trocadinho. Está aqui uma história engraçada. É para assim, do pé para a mão. Fiquei, como tu vês, o tempo passa a correr. Nós já estamos aqui há uma hora e 25, uma hora e meia. Eu fiquei muito, muito sinceramente. Primeiro, percebi que realmente aquilo que eu pensava sobre ti, apesar de ter sido de leve em termos de criatividade e etc., de facto é verdade e acho que conseguíamos alinhar e fazer umas coisas engraçadas juntos, e que estava de conseguir uma vez fazer um evento onde sentava toda esta gente à volta da mesa a falar e onde não havia alguém a dizer olha, aquele está maluco. Não, porque eram todos malucos e então estava-se bem, era juntar os malucos todos. Sem dúvida. E bora para a frente. Olha, eu vou-te dizer uma coisa.
junta, faz lá as tuas conversas com quem tu quiseres e junta esses malucos todos aqui. Está a casa aberta para isso, está o convite feito. Tenho todo o gosto em juntá-los aqui na área. O convite está aceito, são duas ou três coisas que saem desta conversa que são para fazer, mas dizer-te que uma coisa que fico feliz e que eu estava-te a querer que ia mais puxar por ti, é que às vezes faz-me confusão este desperdício da criatividade, ou não aproveitamento por parte, seja da pessoa ou seja das pessoas locais, desta maluquice saudável. Mas fico muito contente que tu tenhas o teu espaço, nomeadamente com esse evento que estavas a dizer com as crianças, porque é uma coisa que deve dar-te um prazer enorme e que as crianças recordam de certeza para a vida delas. Ficou, e elas vêm, pisam, e depois às vezes dizem: olha o senhor das uvas! Olha o senhor da vindima! Epá, e depois trazem umas coisas assim. Eu tenho... Com licença. Podes falar enquanto andas. Eu tenho aqui alguns presentes deles. Tenho outros em casa que não vieram para aqui, porque realmente eu queria dar uma arrumação nisto. E depois tenho uns presentes. Este é 2015. Ele caiu um bocadinho para baixo. Sim. Se nós puxarmos. Já percebi. Dia de pisar uva. Dia de pisa de uvas, estás a perceber? Eles quase todos os anos me trazem uma lembrança. Do dia que cá vem, fazem o trabalho depois juntos, a professora faz o trabalho juntos. Senta-te só que não sei se estamos a cortar tudo. Faz o trabalho junto com os miúdos, né? E eles fazem lá o trabalhinho deles e depois trazem-me estas relíquias que são fenomenais. Epá, olha, fico, são coisas de outro mundo. Fico contente que assim seja. Epá, e tenho esperança de com esta junção de malucos de conseguirmos eventualmente juntar para tu teres mais um ou dois desses. Era giro se nós conseguíssemos, para além destas coisas que nos enchem a alma, que conseguíssemos em conjunto ter um evento com os malucos todos, que nos enchesse a alma a todos. Sabes que há uma coisa que eu tenho muitas saudades e ainda não consegui, e tenho desafiado os escuteiros todos os anos. Tantos malucos e com uma casa de malucos. Eu vou te dizer que há uma coisa que eu recordo de infância, não sei se tu tiveste alguma influência disso ou não, que já desafiei N miúdos dos escuteiros para fazer com uma angariação de fundos e ainda não consigo um grupo para fazer até hoje. Tenho saudades da passagem de ano no centro. Não sei se pertence a este ou não. Fiz uma passagem de ano há muitos anos. Recordo-me assim vagamente. Isso tem... Não, mas isso as passagens de ano são complicadas, por isso é que não te lembras bem. Pois. Porque, sim, a passagem de ano... Até à meia-noite e um. Depois é a novo. Né? Olha, Marinho, sei que estás com pressa, tens alguém à espera para jantar? Sim, tenho. Estou a ficar assim um bocadinho no meu limite. Nós vamos despedir. Há uma coisa muito boa no meio disto tudo. É, vamos despedir, mas eu fico com a certeza. Primeiro, pareceu-me que tu desfrutaste desta conversa, que era esse o objetivo. Pareceu-me que estás disponível para mais conversas. Para continuar, porque realmente, sem dúvida nenhuma, nós não saímos muito... Quer dizer, eu não falámos, eu não sei nada da tua vida, porque sei que andas pelo estrangeiro, mas não sei nada da tua vida... Isso é um desgraçado. Mais um desgraçado. Yeah. Profissional. E acho mesmo que tínhamos aqui caminho... Sou como um frango no churrasco. A nível profissional. Vais ao forno. Sou sempre trabalhos a quente, sempre no churrasco, a temperaturas, altas temperaturas, portanto, não sei o que é que vai ser de mim amanhã depois, mas olha que eu tenho tido alturas. Olha, mas sabes o que é que eu digo? Isso fica para o dia, sabes o que é que eu digo? Que o vinho te conserva. Obrigado. Olha bem, a todos. Obrigado a ti também. Estás aí, ok? Obrigado por este pedido. Venha mais vezes. Eu faço ideia o que é que ele sofreu a ver. Comer o chouriço e a beber umas espinhas e ele ali a seco. Que engraçado. E eu chamá-lo para vir às provas, olha na cara dele. Já viste bem? Já viste que cada vez fosse aí à frente da câmara?